fosse antes. Duff me disse para procurar um painel de metal nas pilhas de sucata. O foco vê alguma coisa. Tenho tudo o que preciso para o Mildaf.
Já era a hora. Preciso de uma refeição. Não curto o rosto. Ah, então você tá aí. Acontece que eu fui receber a visita do Ovant em pessoa. Ele foi insistente, mas eu me mantive firme. Ouso dizer que eu até dei o troco nele. Ah, eu dei sim. E como foi? Quando fiz o prato dele, eu usei 3 pitadas de sal. Em vez de 2. Ah, toda jornada começa com um simples passo, né? Acho que trouxe tudo o que você precisava. Assim como você me inspirou, vamos ver se eu devolvo o favor. Mão na massa! Você estava inspirado. Quando precisar de provisões de primeira, só vir falar comigo. E na próxima vez, minha especialidade vai ser por conta da casa. Obrigada. E não se esqueça de se impor sempre. Que bom que falou disso. Mas ó, vou te contar. Já tô preparando o meu próximo ato de resistência. Espero vê-la de novo. Pode ser uma boa pegar mais comida antes de sair de novo. E também ver o que o Mildolf anda preparando. Cuidado com o que você deseja. Não sei você, mas eu tô torcendo pra fazer mais horas.
estão me vendo. Fumaça. Tá saindo de onde estaria a equipe do Arnulf. Essa deve ser a mina que o Arnulf mencionou. Os mineradores devem estar em apuros. Esse deve ser o capataz. O Arnulf falou sobre ele. Melhor eu ir falar com ele. Tudo bem? Eu tô bem. Obrigado, Corvent. Corvent? Falei com o Arnulf. Eu... Não. Agora não. Calma. O que houve? Explosão na mina. A água inundou o lugar inteiro. Alguns homens ainda estão... Estão lá embaixo. Eu tenho que ir. Você já fez muito. Tá ferido? Eu vou ficar bem. Os outros, por favor. Preciso saber exatamente o que houve. Usamos explosões controladas para abrir novos veios na montanha. Uma deve ter dado errado. Eu não... Eu tenho que ir. Quantos ainda estão por lá? Corvind, quantos são? Dois. Acho. Mais dois. Farei o que puder. Preciso achar os dois mineradores rápido. Olá! Alguém tá me ouvindo? Os mineradores. Um deles não parece bem. Tô começando a imaginar coisas. Tem uma nora ali. Você tá bem? Quem é você? Falei com Corvind. Tá ferido? Minha perna. Eu tava muito perto da explosão. O que houve? A gente tava abrindo o túnel mais distante, mas o andaime não aguentou e desmoronou. Eu acho que ele bloqueou o escoamento. A água começou a subir mais rápido do que eu encho o pote. Mal consegui chegar até aqui. Então tem algo impedindo a água de sair dos túneis. No que você tá pensando? Tive uma ideia. Sobrou algum explosivo? Você enlouqueceu? Sim. Deve ter alguns lá em cima, mas... Você vai precisar disso. Você enlouqueceu? Você não consegue andar. E eu não vou te abandonar. Não tem como ela piorar as coisas. Não saia daqui. Preciso achar o que bloqueou o escoamento. Isso.
corrente tá forte aqui. Quase lá. Pronto. Os escombros estão bloqueando o poço. Se eu conseguir chegar até os explosivos nos trilhos, posso tentar abrir uma passagem. Posso tentar andar sem ser vista. Podia incendiar aquela máquina. Melhor seguir esses trilhos e ver se levam até os explosivos. Tenho que alcançar os explosivos lá em cima. Vamos ver até onde vão. Achei os explosivos ali nos trilhos. Só preciso chegar lá de algum jeito. Acho que consigo puxar o guindaste até aqui. Vou me secar no caminho. Thank you.
Correu bem. Ah, acho que chamei a atenção. Tem que ver os mineradores. Ela vai morrer. Vamos esperar e ver. Parece que todos estão... Conseguiu. Achei que você fosse se explodir. Conseguem seguir sozinhos? Eu cuido desse babacão. Pode deixar. Valeu, menina. Preciso avisar pro Corvin que todos estão bem. Achei os dois que você mencionou. Estão a salvo, mas precisam de uma ajudinha. São todos eles? São. Nem quero pensar no que teria acontecido se não fosse por você. Eu sabia que as explosões estavam exageradas, mas o homem que manda aqui, Ovand, não parava de me pressionar. Tentei proteger a equipe das pressões constantes todo santo dia. Eu falhei nisso. Você estava presente quando sua equipe precisou de você. É isso que importa. O Ovand pode me ameaçar o quanto quiser. Eu não vou deixar meu povo voltar naquelas minas. Você vai ficar bem? Vou sim. Eu cuido de tudo agora. Te devo uma, caçadora. Pelo visto, esse Ovand está sempre causando problemas. Em algum momento, alguém vai ter que dar um jeito nele.
tem uma antiga torre de vigia. O caminho parece ter cedido há um bom tempo. Vou ter que escalar. Não precisa suspeitar de nada. Pode ser útil para um tintureiro. Aconteça hoje. Qualquer seja bem-vinda, por exemplo. Não curto o rosto. O rosto tão esquisito. Sabe o que a gente precisa? Eu? Como está a perna? Ah, estamos bem aqui! Salvadora, obrigado por me atender. E meus pêsames por você ter passado pela falação de Ovand. Já lidei com coisa pior. O que ele quer mesmo é colocar você contra a parede. Afirmar que os Karjas soltaram presa bravas no vão de propósito é um completo absurdo. Mas quanto mais tempo e mais alto ele falar, mais apoio terá para o maldito decreto de concessão. Como foi que os presa bravas chegaram até o vão? Ninguém sabe com certeza. O primeiro relato deles veio do oeste da pedreira. Mas a não ser que agora eles tenham criado asas, não sei como teriam passado pelas montanhas. Nenhum outro caminho? O único caminho que eu conheço é por Okazia. Olha, se você puder investigar a questão, posso oferecer uma recompensa considerável. Ajude-me a calar Ovand. O que é esse decreto de concessão que o Ovand quer? Ele quer que o Solar designe partes do vão como o território Osiran. Só as porções, é claro, que têm algum valor. Deixa eu adivinhar. Porque ele vai lucrar com isso? Exato. Com o vão sob leis de Osiran, ele obteria mais investimento para os empreendimentos deles. Ele não consegue esses investimentos sem a concessão? Não. Não enquanto houver uma chance do Solar revogar o acesso. Por isso,
Essa concessão é tão importante para ele. E por isso culpar os Karja pelos Presa Bravas, por mais absurdo que seja, é muito vantajoso. Então os Presa Bravas foram vistos primeiro a oeste da pedreira? É, de acordo com um trabalhador apavorado, diz que o chão tremeu e daí eles vieram em debandada morro abaixo. Ele fugiu e veio correndo até aqui. É por lá que eu vou começar, então. Se souber a verdade, talvez Ovand pare de culpar os Karja por todos os problemas sob o sol. E talvez ele passe a se concentrar na reconstrução de Ocásia. Toda vez! Não sei você, mas eu tô torcendo pra fazer mais horas extras. Tô contigo nessa. Ficou sabendo daquela treta que você... O Presa Brava vai passar por... Graças a Forja, você estava aqui. Procura um lugar seguro. Não precisa falar do avesso. Parece ser uma pedreira. Javad disse que os Presa Bravas foram vistos a oeste da pedreira. Melhor ver se encontrou algo mais adiante no vale. Uma mina antiga. E essas árvores partidas. Uma debandada passou por aqui. Então é daqui que os Presa Bravas vieram? Mas como? Só se essa caverna for até o vão. Os trilhos antigos cederam. Parece recente.
Não dá pra ir por aqui. Tem fumaça vindo de dentro da mina. Uma explosão? Presa bravas. Então eles passaram por aqui. Esses devem ter ficado presos. Preciso me livrar deles se eu quiser explorar a área. Ei, meu? Origem da fumaça. Quanta fumaça. Pelo visto, a mina é bem profunda. Tem flama suficiente aqui para explodir uma montanha. E tem um bilhete num dos barris. É um bilhete pro Owen. Parece que essa mina deveria ter sido fechada. Owen deve ter ficado ganancioso. Foi explodindo cada vez mais fundo. O Javad precisa saber o que eu descobri. Explodindo a mina secretamente para tentar extrair qualquer coisa que fosse. E aí, os Presa Brava surgiram. Será que as explosões abriram uma passagem? Mas de onde?
Tem água nas botas. O garoto, se afasta. É muito perigoso. Me procurando. E o que sua irmã achou do presente dela? Salvador, que notícias me traz? Segui o rastro das máquinas lá na pedreira. Elas saíram em debandada de uma mina que fica mais adiante no vale. Da mina? Como poderia uma manada de presa bravas vir de lá? Não sei bem, mas o pessoal do Ovand estava usando explosivos para abrir túneis lá dentro. Pelo amor da Aurora, eu disse a ele que não valia o risco. Esses túneis correm longe pelo subterrâneo, até muito além do vão. Você não acha... Será que a explosão do Ovand abriu uma passagem do outro lado? Talvez. Sim, quem sabe? Se for verdade, precisamos de confirmação. Um inquérito bem completo, irrefutável, endossado pela Salvadora. Beleza, vou continuar. Como é que você veio parar aqui? Acredite se quiser, eu solicitei esse posto. Supervisionar o vale inteiro em nome do Rei Sol? Isso era uma honra. É uma honra, digo. Mas o seu trabalho seria muito fácil sem alguém como o Ovand atrapalhando o tempo todo. Ovand não vai a lugar nenhum. Ele já estava aqui quando eu cheguei. E até mesmo Servora, fundador de Minéria. Eu vou achar algum jeito de viver com ele. Sou obrigado. Preciso ir. É claro. Vou precisar ir mais a oeste se eu quiser descobrir de onde os presa-bravas vieram. Outro motivo para a embaixada acontecer. Bota logo pra trabalhar. Prefiro mil vezes pegar o trem na praia na ilha. Era uma armadilha? A área toda tá cheia de armadilhas. Ei, você! Faz alguma coisa de útil e mata aquele estupim! Nunca tenho descanso. Espera aí! Vou ver o que posso fazer. Tenta atrair ele para as armadilhas. Isso vai acabar rapidinho com munição de gelo.
desistir da caçada logo, logo. Pra que matar assim? Pra que acha que servem as armadilhas? Esse foi o último. Oi, maninha. Que dia, que dia. Graças à forja, você vê. Armadilhas são úteis, mas... caçar máquinas é coisa de jovem. Vem aqui. Me deixa te agradecer direito. Eu vejo uma caçadora experiente. Demorou menos pra você matar o Chupins do que pra vanguarda matar um presa brava. Então a vanguarda passou por aqui? É, foi agora há pouco. Derrubaram a presa brava e foram pro sul. Mas os Chupins apareceram pra estripar a carcaça, como sempre. Sou atrás de mais presa bravas? Provavelmente. Esse vale inteirinho tá cheio deles. A vanguarda tava decidida a se livrar deles. Entendi. Espera aí, Ruiva. Se você vai sair pra caçar no vão, vai querer levar uma armadilheira. E não qualquer armadilheira. Uma que eu fiz, e de graça. A qualidade do trabalho parece boa. Pois é. Venho melhorando ela desde que saí de Minéria. Tem espaço pra isso aqui. E menos chance de... bem... acidentes. Ah, aconteceu alguma coisa em Minéria? Mas pra alguém. Até já sei. Wolvand. Quando eu tinha uma loja na cidade, ele se interessou pelos meus produtos. Ficou insistindo no desconto do Wolvand. Ele disse não. Ele não gostou muito. Não posso provar, mas aquele nojento tacou fogo na minha oficina. Achei melhor manter a distância dele depois daquilo. O operador do bonde me disse que os presa bravas apareceram ontem. O que sabe sobre eles? Como anda o Korn? No passado, eu e ele nos metemos em todo tipo de encrenca. Teve uma vez que... Alguma coisa sobre os presa bravas? Não. Como o Korn diz, eles apareceram, tocaram o caos. Pra minha sorte, tenho você e a vanguarda surgindo de tempos em tempos pra me salvar. Eu já vou indo. Obrigada pela armadilheira. Enquanto explode presa bravas, acho que vou dar um pulo lá nos campos de caça. Sabia que eles têm uma prova de armadilheira? Passa por lá se quiser experimentar. Talvez. Quando tudo estiver sob controle. Então Erend foi pro sul. Meu foco pode me ajudar a achar as pegadas dele. Pegadas. Podem ser do Erend e da vanguarda. Tem presa bravas por toda parte.
Parece que alguém se meteu numa briga. Mais um derrubado! Isso aqui é pra isso que fui forjado. Não tem que escrever. Sem o dom de fazer patrulhas. Só um martelo. Só a porrada. Eloy. Erend. Fica onde está. Eu cuido do resto. Droga! Eu devia estar lá embaixo. Não gostou de fazer. Esses presa-bravas têm cilindros de ácido no dorso. Se acertá-los com flechas de ácido, deve gerar uma reação em cadeia. Eu tinha visto cristais assim. Exigiu tudo de mim, como sempre. Bom, você fez o mais difícil. Eu só cuidei dos que sobraram. É muito sério? Isso? Costelas pra quê? Eu tô bem, tô bem. Tá legal. Eu sei que você não veio até o vão só pra me ver ser destruído. Qual é a história? Preciso que a embaixada aconteça. Pra eu ir pro oeste. Erend, o que eu fiz no ápice? E você também? Não deu fim à ameaça. Só a atrasou. Tenho que resolver isso. Sério? Isso é ótimo! Quer dizer, tirando a parte do não deu fim à ameaça, isso não é bom. Mas, olha, seja qual for o inimigo, sua lança, meu martelo, como nos velhos tempos. Erend, preciso da embaixada já. Não dá tempo de você se curar.
Uns dias de descanso, sei lá. Na verdade, você ferido ou não, o que eu preciso fazer é melhor que eu faça sozinha. Sozinha? Então tá. Eren! Eu odeio ter que interromper um romance, mas tô bem machucado aqui. Esfria a brasa aí, já tô indo. Ah, isso tá ficando cada vez melhor. Olha, eu tô indo pra Ocásia pra me tratar. Se você quiser que essa embaixada aconteça, precisamos desse clérigo do sol, erudito Voades. Ah, eu o conheci. Vou me livrar dos presa-bravas no vale e mandar o Voades pra Ocásia. A gente se encontra lá. Acho que isso é tipo um adeus. Ah, perdão? Perdão, você... Isso é novidade. Por que tá dizendo isso? Ah, não, esquece. Não é nada. Parece ser importante. Tá bom, tá. Depois da batalha no ápice, quando você partiu, você se foi sem nenhum aperto de mão. Eu e outros lutamos e sangramos ao seu lado, Eloy. E você desapareceu? Que tipo de gente faz isso? Eren, eu parti daquele jeito, sem mais nem menos, por um motivo. Um bom motivo. Ah, obrigado por contar. Olha pra mim. A vida na Terra corre perigo e só eu posso salvá-la. Do que você tá falando? Isso mesmo que eu disse. Tudo que é vivo vai morrer, a menos que eu... dê um jeito num mecanismo tecnológico criado pelos antigos. E o tempo tá acabando. Bom, acho que isso é um motivo, né? Dá. Eu sou um idiota. Eren! Pela Forja! Acho que essa é minha deixa. Talvez eu devesse ir com você pra Ocásia. Não, não, não. Precisam de você por aí. Lógico. A gente se vira sem você. Vai ter que cuidar daquele sozinha. A gente te atrasaria. O que esses Ocelan estão fazendo aqui? Rápido! Bora coletar tudo antes dos chupins chegarem! O Presa Brava tá indo pra cima deles. A sucata não para de crescer! Chegou na hora certa, Nora! Voltem logo pra Minéria, antes que acabem se dando mal. Não com toda essa sucata dando sopa. Bora lá, gente! Mãos à obra! Pelo visto, os Ocelan decidiram partir pra briga. Menos uma máquina.
combinado. Olha essa coisa caindo. Pronto. Pedreira salvo. Forasteira, vem aqui. Vamos conversar. Aqui, garota, quero Não sei o que Manora faz aqui, mas considere-me grata. Tentamos resistir e esperar pela vanguarda, mas um daqueles presa-bravas atacou. Dali em diante foi uma tremenda confusão. Tá todo mundo bem? Perdemos boas pessoas. Mas perderíamos toda a pedreira sem você. Eu só ouço silêncio agora. Seus ouvidos deveriam estar tinindo ao som da pedreira, mas o apito de Minéria não vai tocar. Então temos que nos virar. Dependem do apito para trabalhar? Eu e minha equipe somos só engrenagens pequenas. Não posso erguer o martelo até o Ovant soar aquilo. Se trabalharmos sem ordem dele, somos banidos. E já sofremos bastante. O Ovant tem tanto poder assim? Ele tem dinheiro e contatos para abafar nosso fogo para sempre. Acho até que teríamos uma chance melhor com os presa-bravas. O que anda fazendo com sua equipe? Devíamos cuidar da reivindicação do Ovant, extraindo pedras para Alcácer. Mas a paralisação e os presa-bravas interromperam. Nunca vi essas coisas malditas no vão antes. Pelo fogo da forja, de onde eles vieram? Eu não sei, mas quero saber. Eu já vou indo. Fiquem bem. Graças a você, isso pode se tornar possível hoje. Acho que eliminei a maioria dos presa-bravas. Minéria já pode voltar ao trabalho. Preciso dar as boas novas pro Ovant. E pro Voades. Então a embaixada finalmente vai acontecer. Hora de fazer o Ovant soar o apito e levar o Voades para Alcácia. Que bom ver você inteira. É bom te ver também. Você disse que não tem serviço agora. Agora, mas já te dou atenção. Não foi ainda, é? Se Minéria é território Karja, por que o líder não é Karja? Quem indicou você? A sensibilidade do bom povo Osseron é claro. Acha que os Karja conseguem tocar esse negócio todo? Ha! O magistrado mal consegue viajar de Ocásia pra cá sem perder alguns parafusos. Então você não tem autoridade nenhuma. As pessoas só te seguem porque você grita. Muito. Aquele que tem seguidores tem autoridade. Eu estou com Minéria desde o começo. Quer dizer, eu sou praticamente o fundador. E o seu bom povo sabe que eu sou indispensável para o sucesso. Eliminei todos os presa-bravas. Ah, foi, é? Agora que se recuperou do choque, hora de soar o apito. Opa, opa, calma lá. Eu tenho que mandar alguém lá para confirmar os abates. Conferir se o vale está seguro de novo. Não deve levar mais que um dia. Ou dois. Não. Sou esse apito agora. Estamos falando de vidas Osseron inocentes aqui. É claro que o atraso... Se não fizer isso agora, eu faço. Eu sabia que era capaz. Amigos, venham cá. A salvadora de Meridiana conseguiu de novo. Mas o quê? Os presa-bravas foram derrotados. Você. Quê? Toque o apito.
Minéria está aberta para negócios! Viva! E o Ovand concordou em pagar ele mesmo o prejuízo de todo mundo. Boa! É assim que eu gosto! Isso! É! Isso! Você não tem uma embaixada para ir? É, você tem razão. Agora que Minéria voltou ao trabalho, os comerciantes podem ter algo de útil. Posso ver se tem algo de útil antes de despachar o Voades para a Ocásia. Quem é de saco? O caminho para a Ocásia está livre. Já pode ir. Você não é ainda da vanguarda. Só vou me mexer quando o capitão disser... Se livrar de todos os presa-bravas. O que eu já fiz. Ordens do capitão. Então eles estão bem. Feridos, mas com vida. Eles te esperam mais à frente. Mas era para eu ter 3 soldados comigo. Eu estou indo para Ocásia, Voades. Como Eloy disse, ordens do capitão. Pode ficar aqui. Abandonado ao populacho? Acho que não. Acho que você vem comigo, então. Te vejo lá, Eloy. Isso feito, a embaixada finalmente pode acontecer. Se eu conseguir chegar lá, vou poder rastrear o Silence, Hades. Talvez até um backup da Gaia. Eu poderia ir direto para a Ocásia. Ou talvez explorar mais um pouco do vão antes. E cobrar a bebida que a Petra prometeu. É? O trabalho me espera. Será que você poderia consertar o meu martelo da Petra? Não deixa a Petra te dizer isso. Ou ela vai te...